sabia? O óleo Strong é da New Connect Cosméticos? Assim como o leite moça é da Nestlé, o miojo é da Nissin e a Sprite é da Coca-Cola. O óleo Strong tem sua força na New Connect. O óleo Strong para as pernas, nosso carro-chefe, está entre os nossos mais de 160 produtos que vão desde perfumes, shampoos até suplementos alimentares. Estamos no mercado desde 1994 com o verdadeiro óleo para as pernas Strong. Conheça alguns dos benefícios. Elimina dores e previne contra varizes, além de ser um descongestionante venoso. Trata vasos, má circulação, atenua celulite e flacidez. Previne flebite e estrias na gravidez. Pode ser usado como veículo em massagens corporais e drenagem linfática. Pode ser usado para diversos tipos de problemas como luxações, conduções, entre outros males. E é por isso, pensou em óleo para as pernas? Pensou Strong? Pensou New Connect Cosméticos? Pensou em ter uma loja virtual pronta para começar a ganhar dinheiro agora mesmo? Com a New Connect, esta oportunidade é real. Nossa loja virtual está disponível para você sem nenhum investimento inicial. E sabe o que é melhor? Você pode ganhar até 20% de lucro indicando nossos incríveis produtos. Imagine não precisar pedir dinheiro emprestado para ninguém, mas sim começar a divulgar os nossos produtos e em pouco tempo conquistar uma renda extra de R$300 a R$800 por mês. As possibilidades são reais e a New Connect está aqui para te apoiar. Agora é a sua vez. Clique no link abaixo para começar hoje mesmo e transforme seu tempo livre em oportunidades de renda extra. Campeões, hoje mais um episódio do nosso Newcast, o podcast da New Connect, sempre focado no empreendedorismo, trazendo para você histórias reais de pessoas que empreendem. E hoje, antes de apresentar o nosso convidado, quero trazer à memória de vocês o Novembro Azul. Você, homem que ainda não se cuidou neste ano de 2024, ou que não tem se cuidado nos últimos anos, quero te dizer o seguinte: é super importante que você cuide da sua saúde. Então, não esqueça de fazer a sua consulta. Pois é, procura aquele médico, sabe? Aquele é necessário, faz todo sentido. Principalmente se você tiver mais do que 40 anos. Então, vamos evitar o câncer de próstata se cuidando. E a New Connect, engajada no Novembro Azul, todos os kits Dia a Dia Pés que forem vendidos no período de 1º de novembro até 30 de novembro terão uma parte aí revertida para ser doada para o Instituto AC Camargo, que é uma instituição muito fidedigna que cuida de pessoas nessa situação. Então, cuide-se e não esqueça, a New Connect está engajada no Novembro Azul. E hoje quero apresentar para vocês aqui Luiz Carlos, CEO e chefe do Dono do Pedaço, para falar um pouquinho sobre empreendedorismo e sobre a arte de surpreender com os detalhes. Então, quero passar para o nosso convidado para que ele possa se apresentar para vocês e contar um pouquinho mais sobre quem é o Luiz Carlos. Obrigado.
Boa tarde. Primeiramente, queria agradecer o pessoal aqui da New Connect por abrir esse espaço, né, para contar um pouquinho da minha história. Vou começar lá do Luiz Carlos com 11 anos, quando já tinha o sangue de empreendedor. É isso mesmo, galera. Montei aquele caixotinho na porta de casa mesmo, coloquei um pacote de bala, um pacote de pirulito e ali já começava a ofertar. Ofertar os doces e vendendo. Na época, muito novo, né? Já exigia a cadernetinha do fiado e mesmo assim eu persistia, né? Falava, vai dar certo. Aí comecei minha trajetória, sempre insistindo em trabalho, porque eu venho de uma família bem humilde, mas de pessoas de caráter, pessoas que são honestas, que prezam por não passar ninguém para trás, e isso faz toda a diferença na vida do ser humano. Tudo que a gente for fazer, a gente fazer nos doando sempre no melhor. Porque o que a gente faz de melhor, a gente vai colher o melhor. Isso sem dúvida. E aí surgiu a carreira aí do trabalhador, daquele sangue de empreendedor. Primeiro registro no Brás como office boy de uma loja de roupa. Isso mesmo, HB34. Fiquei por volta de 2 anos lá. Mas não, eu prestava um serviço muito de excelência, só que não era aquilo que estava preenchendo o Luiz Carlos, pessoa, né? Então eu fui em busca de novos desafios. Até que aqui em Guarulhos tinha o CAT, que era o Centro de Apoio ao Trabalho, fiz uma entrevista, que na época foi para o Banco IBI, e ali começou a minha trajetória para perder alguns medos e alguns fantasmas que eu tinha. De vergonha, de ansiedade. E no meio de 80 pessoas, eu fui um dos 3 que se destacou e conseguiu essa vaga de emprego. Com muita vergonha, ansiedade, tendo que se apresentar no meio daquelas 79 pessoas, né? Que eu era um deles. E no meio de todos, eu estava vestido de social, que faz a diferença também numa entrevista de trabalho. A gente pensar na veste, a gente pensar na nossa apresentação, porque foi um dos fatores que eu acredito que eu me destaquei para conseguir a vaga na época. E dali a minha trajetória se iniciou. Agora eu vou falar um pouquinho da a confeitaria O Dono do Pedaço. Ela nasceu de uma ação, na ação social dos heróis da saúde, na pandemia. Foi onde eu pedi direção a Deus para fazer algo fora da área que eu estava de corretagem, porque todo mundo se viu preso dentro de casa, né? Sem ter perspectiva de quando essa pandemia iria passar. Então, eu pedi direção a Deus e é onde iniciei doando. O meu dom, que era o prazer de gostar, de confeitar, de fazer bolos, de cozinhar, fazendo os bolos para doar para os hospitais e para as UBS aqui de Guarulhos. E para a bênção de todos e a glória de Deus, foram doados 7 mil bolos. Meu Deus! 7 mil bolos. Que legal! E cada ação que eu fiz nessa dos Heróis da Saúde, assim, cada ação, cada UBS, engrandecia mais, enchia mais aquele prazer, a satisfação de fazer o bem pelo próximo. E aí volta o que eu falei anteriormente, sempre fazer o bem sem esperar nada em troca. Porque eu sempre entrego as minhas decisões, as minhas atitudes, os meus pedidos para Deus. Porque acredito muito que, diferente de religião, Ele é o nosso mentor para tudo e por tudo. Então, tudo que você for fazer na sua vida, acredite, entregue para Deus e nunca deixe de insistir e persistir, porque você é o protagonista de que pode sair do papel o sonho, a vontade que você tem de realizar o que seja. E sempre faça o melhor de você. Que legal. Conta pra gente de onde que veio a confeitaria, assim, na sua vida. Como foi que ela surgiu? A confeitaria, ela veio desde cedo, porque em casa, sempre eu e minha irmã, nas festas que tinham, a gente, mesmo sem saber que na época não tinha essa praticidade de hoje, joga a receita no Google, pega a receita de pai. Então, era caderninho de receita da avó. Caderninho das receitas de vovó. Que eu não tive esse privilégio de conviver com os meus avós. Mas eu sempre fui uma pessoa muito comunicativa e
brincalhão com os vizinhos. Aí tinha as vizinhas pedia, ah, tem uma receita de tal bolo, tem uma receita de tal recheio. E muitas das vezes eu e minha irmã inventava mesmo em casa. E dava certo. Todo mundo gostava, todo mundo se agradava do que nós fazíamos. E esse amor é o se doar mesmo, porque eu enxergo a confeitaria com um dom de você pegar um ingrediente, um insumo, transformar em um doce, e aquele doce vai levar felicidade para quem está digerindo ele, comendo. Hoje, no meu empreendimento, eu prezo muito por isso. Por a gente entregar isso, a arte de confeitar com a arte de quebrar uma dor e levar amor. Cliente que entra triste lá na loja, ele sai pelo menos com um sorriso por ele ter recebido o acolhimento. E a gente falar: Olá, bom dia, qual o bolo de hoje? Qual a delícia de hoje? E quando o cliente sai da nossa loja, o que é mais engraçado, que isso foi um slogan até do Andrei, é: Até amanhã. Mesmo que o cliente não venha retornar, até amanhã. Não simplesmente dar as costas e se o cliente voltar bem, se ele não voltar bem. Não. Na nossa confeitaria, a gente tem esse diferencial. A gente quer o cliente com a gente quer ouvir ele, a gente quer ser um mentor de momentos especiais. Porque a nossa vida, ela é um estalo, ela é uma passagem. Seja para um crescimento ou seja para a gente sair desse plano. Então, por que não a gente plantar as sementinhas do bem, a sementinha do amor que é de graça, que não é necessário a gente fazer Pix, pagar com cartão de crédito ou com dinheiro, né? É de graça, galera, fica essa dica. Legal. Deixa eu contar um pouquinho como foi que eu vi o dono do pedaço, né? Como foi que funcionou? A minha cunhada, né? Minha cunhada adora um docinho de tarde. Minha cunhada é viciada num docinho à tarde. Ah, vamos comprar um docinho? E aí eu não me lembro exatamente, acho que ela estava fazendo CrossFit ali no Carmela e alguém indicou. E aí ela catou e pediu à tarde um bolo de milho. E quando o bolo de milho chegou, ele estava na palha, não era aquele, sabe, na palha de milho? Isso, foi Bolo o de bolo de pamonha, pamonha, sim. isso! E aquilo me lembrou a minha avó. Porque a minha avó, e ela fazia isso, e ao invés de untar a forma, a minha avó colocava as palhas. Na hora que eu vi aquilo, eu já lembrei dessa sensação de vó. E aí ele veio no papelzinho pardo, o bolo tava no papel, com um recado de boa tarde, sabe? Com escrito ali à mão. E você percebia que não era uma frase feita. Era uma frase desejando que a gente tivesse uma tarde incrível e que a gente aproveitasse aquela delícia, sabe? Para trazer alegria. Aquilo já chamou a minha atenção. Mas até então, eu não tinha visto uma loja física do dono do pedaço. E aí calhou que você abriu a loja aqui na rua onde fica a fábrica da New Connect. E aí, volta e meia, a gente dá aquela passada. E sempre a mesma coisa. Sempre, gente, sempre a mesma coisa, viu? A mesma coisa. Não interessa qual é o dia, não interessa se é de manhã, se é de tarde, se é de noite. O bilhetinho tá sempre lá. E aqueles detalhes sempre me encantaram muito. Porque você sempre entregou mais do que aquilo que o cliente estava esperando. E a New Connect é isso, é uma empresa de venda direta. Então, nós trabalhamos com a venda direta. Então, poxa vida, o nosso consultor, ele precisa compreender, e a gente está sempre ensinando isso para ele. Você não é um vendedor, porque aqui na New nós não temos vendedores. Nós temos consultores de saúde, beleza e bem-estar. Então, aqui, o nosso objetivo não é sair vendendo nada para ninguém, identificando uma necessidade, propondo uma solução com base naquilo que nós temos, fazendo o acompanhamento. Então, às vezes, o cliente não sabe que precisa de uma solução que a gente tem. Então, é óbvio que a gente fala, você observa o cliente, você faz uma anamnese das necessidades que ele tem, e aí sim, você indica aquilo que é necessário. Então, é óbvio que isso é o que nós falamos nos nossos treinamentos. Todos os nossos consultores fazem isso, a maioria, mas nem todos fazem. Porque, infelizmente, algumas pessoas aí são da cultura do precisa ser, eu te dou aqui o Pix,
Você falou, você precisa do Pix, precisa do cartão, e às vezes não é isso. A venda começa com um relacionamento. Isso que você falou do Andrei, não me lembro se você já falou agora quando a gente estava online ou antes da gente entrar online, quando você falou do Andrei, que ele disse, até amanhã. Mesmo sem a certeza de que ele vai, que o cliente vai voltar no dia de amanhã, ou se ele vai levar um mês para voltar. Isso é muito legal. E são detalhes que as pessoas precisam ter essa percepção. Porque é muito mais do que um relacionamento entre empresa e cliente. Né? Você cria um vínculo ali com as pessoas. E eu entendo que quando você começa a tratar as pessoas como pessoas, identificando quais são as necessidades, faz toda a diferença e muda todo um jogo. E isso me chamou muita atenção no dono do pedaço, porque é um ambiente muito gostoso, muito aconchegante, e o detalhezinho do escrito à mão, cara, me pega muito. Muito, muito, muito. Me pega demais. Lembra lá atrás, né, Lúcia? Sim. As escritas. E hoje a tecnologia é excelente. A gente tem que acompanhar a tecnologia. Só que, no meu ponto de vista, a gente não pode perder a essência do que nós passamos lá atrás. É muito importante a gente manter essa essência. Porque é essa essência do passado que faz a gente ser o que nós somos hoje. Com uma qualidade melhor. Sim. Porque nós temos toda uma tecnologia hoje na ponta da mão. Eu, Luiz Carlos, o confeiteiro da confeitaria, o dono do pedaço, se eu falar para vocês que eu não pego o Google para acompanhar novas receitas, tô mentindo, eu pego constantemente, porque eu quero sim passar o melhor, ver como que tá as receitas aí fora. Então é isso, a gente tem que se qualificar sempre, sempre ficar antenado como que tá o mercado. E olha, vendo você falando aqui da New Connect, gente, é uma empresa fantástica e completa, hein? E eu quero já agradecer desde já que eu recebi um mimo aqui fantástico. Vou iniciar o meu tratamento com esses produtos, que eu acredito que só pela colocação que ela fez aqui, deve ser fantástico, surreal utilizar. Gente, eu imagino que ele deve passar o dia inteiro de pé. Então, nada faz mais sentido do que aqui. Loção relaxante para pernas e pés. Foi o que eu falei para ele. Fim do dia, banhozinho morno, passa loção relaxante, pernas e pés, bota a perninha pra cima, no outro dia vai estar renovado. Uma sensação incrível. Fora um perfuminho, né? E um sérum hialurônico ali, porque quem não quer parecer mais jovem, né? Essa loção do pé parece que a gente já tinha combinado e não combinamos nada. Que pode não, nas pernas. Não. Vou falar, vou dar o meu feedback posteriormente sobre o resultado. Sim. Porque realmente, são 12 horas, 14 horas que nós passamos em pé no dia. E assim, ontem mesmo foi um dia que eu cheguei em casa e falei assim, meu Deus do céu, que dor nas pernas. Aí o André até mencionou, quer ir ao Ipiranga tomar um Decadron? Eu falei assim, não, não aceito ficar de medicamento, tem que ter algo que seja que arranque essas dores, né? Uhum. A solução é com a Neo Connection. E vou te falar mais. Se a loção faz com a loção relaxante pernas e pés, me dá o feedback. Se continuar intenso, aí eu te levo para você o gel relaxante, tá? Que o gel relaxante, além, porque a loção pernas e pés, ela tem mentol, acânfora, o salicilato, que são naturalmente analgésicos, né? Melhora a circulação e são analgésicos. Mas o gel relaxante, ele ainda tem o extrato de arnica e de amamélias, que melhora bastante. Então, vamos acompanhando. Se isso daqui não resolver, a gente vai... E sem contar também que tem ômega 3 para poder melhorar a circulação aí. Então, tem um bocadinho de coisa. Mas vamos falar sobre você hoje. Gente, ó, primeira coisa, ó. Vocês estão vendo? Dá para ver a mesa aí? Bota essa... Olha isso. Ah, olha detalhe. Os que você falou. Ó, oh, tá vendo, gente? Olha o detalhe. Olha, esse detalhe que me pegou, gente. Esse detalhe. E é isso que eu espero para todos os consultores da New Connect, que vocês sempre entreguem mais do que aquilo que o seu cliente está esperando. É o detalhe que faz a diferença. É o detalhe que fideliza, sabe? Tudo isso muda o jogo. E não se percam pelo dinheiro, sabe? Pega no cuidado, vai no cuidado, que isso faz toda a diferença. As pessoas percebem o seu amor nos pequenos detalhes. Olha só, gente, cada detalhe que ele colocou aqui, ó. O laço, o bilhete, o bolo, sabe? Eu vou me acabar hoje, hein? Vou me acabar, mas vamos lá.
quando a gente começou a falar a respeito, quando eu te convidei, né? Eu catei e falei assim para você, Luiz, fala um pouquinho, né, a respeito de você, tudo para a gente poder entender um tema que faça um super sentido aí para o Newcast, embora o meu objetivo já estivesse voltado para essa questão de surpreender nos detalhes. Mas aí você me falou sobre o acolhimento através do doce. Isso foi uma coisa que ficou ali, ó, na minha cabeça. Me fala mais sobre isso. Ah, o acolhimento, Lúcia, que eu falo, é... muitos clientes, eu vou citar um exemplo dentro da loja. Tem clientes que adentram a loja, aí na hora que ele senta na mesa, os nossos bolos no pote e fatias, ele já vem nas embalagens. Porém, na hora que ele senta, a gente não serve ele só naquela embalagem do pote. A gente tem a preocupação de ter uma louça, de ter um caminho na mesa, levar uma boa colher para ele poder, ele se sente acolhido. É para mim? Muitos clientes falam, não, não precisa. O bolo já está no pote, ou já está a fatia na embalagem. Não, não, a gente faz questão. Não precisa sujar copo, me traz canudo, a gente colocou uma cristaleira linda, justamente para a pessoa ter aqueles 5, 10 minutos que ela mantém ali dentro da loja, ela sentir que ela se conectou com algo que vai trazer algo para a vida dela. Afastar alguma insegurança, afastar algum momento difícil que ela esteja passando, alguma preocupação, clarear as ideias para algo que ela tem em mente. Então, a nossa ideia é de transmitir isto com muito amor, não simplesmente só para vender o bolo no pote ou o bolinho caseiro que relembra lá a época de vó, de mãe. Nós temos inúmeros clientes que contam histórias reais que perdeu mãe. Nossa, como esse bolo lembra quando minha mãe estava fazendo, assando um bolo à tarde para tomar um café. Como o bolo lembra minha avó. O André é muito emotivo. Eu cito o André porque ele fica mais tempo lá na frente, no atendimento. Então, ele é muito emotivo. Ele entra na história da cliente e chora junto com a cliente. E tudo isso a gente acha que não, mas faz uma diferença para ambas as partes. Então, eu acredito que respondendo essa sua pergunta seria mais ou menos isso, né? É o se envolver, faça com amor, se entregue com amor. Se você, não é só o fato, que nem a Lúcia falou, só vender pelo dinheiro. O dinheiro, ele vai vir, ele é uma consequência que vem na sequência. Mas quando vem de um trabalho feito com excelência, nossa, esse dinheiro ele rende. Ele rende que você olha assim, eu consegui fazer essa viagem, eu consegui trocar de carro, eu consegui comprar o celular que eu queria. Conseguiu. Mas foi porque você se entregou 100% sem a ganância do dinheiro, sem a ganância de, ah, hoje eu vou superar aquele, ficar aquela, a concorrência, ah, hoje eu vou ser melhor do que o vendedor ali, do que a confeitaria vizinha, nunca. Quando nós viemos aqui próximo, mudamos para próximo da NeoConnect, a gente tem uma confeitaria do lado da nossa. Eu fui o primeiro, bati, antes de abrir a loja, bati lá na porta dela e falei assim, olha, vamos mudar para cá. Se precisar da gente, as nossas portas estão abertas. Porque a gente tem que isso, unir força, não precisa deixar a ganância, o egoísmo tomar conta. Porque o crescimento, ele vem quando a gente coloca o nosso conhecimento adiante. Conhecimento guardado, no meu ponto de vista, é um conhecimento morto. Então, não acha que uma ideia sua passar para uma outra pessoa, que seja, vou citar, um ramo de confeitaria, que seja, ah, não, eu estou dando suporte para mim, para a pessoa que concorre comigo. Ninguém concorre com ninguém. Existe público para todos mesmo. Eu dou de referência, eu tenho muitas pessoas semelham hoje o dono do pedaço com o Açodier. Nossa, eu fico muito engrandecido, porque é uma marca de nome. Eu sou super fã dos bolos de lá também. Mas você começar um empreendimento no qual a pessoa te compara o seu produto com uma marca que já tem nome, que está no mercado há anos, é gratidão a Deus. E é um trabalho que aí a gente fala, estamos indo no caminho certo. Eu não tenho dúvidas. Porque acho que é sobre isso. Eu chego na loja e me sinto acolhida, né? Então, a sensação que o seu desejo de acolhimento, de
trazer um ambiente acolhedor fez todo sentido, super funciona. Então, quando a gente entra, eu me sinto, de fato, acolhida. Fala aí qual é o endereço da loja, quem quiser, tiver pelo bairro. É, nós estamos localizados no Triunfo, é rua Orlando Ramos, 348. Tá super fácil, que jogou lá no Waze, no Google, confeitaria o dono do pedaço, ele já vai dar a localização exata. E é sobre isso que a Lúcia falou agora. E o que eu fico mais feliz, Lúcia, com esse seu feedback, é porque você pode me corrigir se eu estiver errado, tá? É muito rápido o contato que o cliente tem dentro da loja, porque a nossa venda ela é mais focada na entrega e retirada. Sim. Só que aí eu vou falar com precisão. A Lúcia mesmo, quando chega, na correria do dia a dia, chega, faz o pedido, pega seu docinho e vai para casa para poder saborear delícias que a gente prepara com muito amor. Então, ouvir isso dela, que esse acolhimento marca aquele momento tão rápido, nossa, é saber que estamos no caminho certo. E ter o melhor que o ser humano tem que ter. Gratidão, gente. Nunca perca isso. Tenha gratidão por tudo. Agradeça seus fornecedores, agradeça as pessoas, principalmente o cliente, porque é ele que mantém a porta do nosso ganha-pão aberta. É ele que vai trazer todo o crescimento para nós, pessoal, porque crescimento de empresa nenhuma vem se não for junto, em conjunto com toda a equipe. Então, não pense você que a empresa, o dono do pedaço, vai crescer, os funcionários vão... Não. Eu quero uma equipe que cresça comigo. Para amanhã ou depois eu ir tocar a loja de Arujá... Olha, eu dando spoiler que vai nascer uma loja de Arujá. Maravilha. Eu tocar a loja de Arujá e ficar um da minha equipe tocando a loja do Triunfo. Não pensar em fechar portas, e sim abrir mais e mais portas. Fico muito grato com esse seu feedback, Lu. Ah, isso é muito legal, muito legal. Me fala uma coisa. Dentro da... Porque, assim, você está sempre superando expectativas. Mas tem alguma história de repente, na hora que a pessoa teve dentro da loja, algo que você... É aquela história, mulher, né? Mulher sofrendo. Tá lá, chega lá, mulher não pode sofrer, não pode estar de TPM que merece um docinho. Né? Tá sempre merecendo um docinho. Tem alguma história de alguém que, de repente, algo que vocês tenham feito dentro da loja e a pessoa tenha se sentido ali extremamente agradecida, que tenha marcado vocês? Eu lembro do dia que fulana entrou aqui a porta, estava assim, assim, e aconteceu ali alguma coisa? Ah, teve sim. Teve um momento em especial que foi lá na loja, quando nós estávamos na São Ludigero, que é aqui próximo. Aí entrou a filha com o pai passando super mal. Aí o Andrei correu para fazer os primeiros socorros, sentou ele, serviu um copo com água e pegou o aparelho de pressão, porque aparentemente a gente achava que a pressão dele estaria baixa ou alta. E a gente fez ali os primeiros socorros, aí ele foi reagindo. Aquilo ficou tão marcado que a filha dele, ela não era cliente da loja, mas ela tornou-se cliente da loja próximo a nós, que aí tudo ela foi passando para nós, agradecendo, sempre agradecendo, comprando os bolos para café. E aí, nesse caso em específico, ficou bem marcante, porque num certo dia ela veio dar uma notícia que o pai dela veio a óbito, porque passou mal, ficou complicado a situação que ele já tinha. Ele estava indo para uma consulta, né? Eu até emociono em falar, porque foi muito repentino, né? E aí ele veio a óbito, que descobriu uma doença rara, que já estava numa fase avançada e não deu tempo de tratamento. Então teve essa situação e a situação de socorrer uma grávida meia-noite, perto da meia-noite. Deu vontade de comer um bolo de cenoura, mandou no WhatsApp, eu falei assim, tem como esperar? Eu bato o bolo e levo na tua casa, eu entrego. Só que vai ficar pronto por volta de meia-noite, meia-noite e pouco. Espero sim, Luiz. E nós fizemos, realizamos o desejo da grávida. Porque é sobre isso, galera. Não é sobre... Hoje a gente tem um horário a cumprir, que na maioria dos dias, de terça a sábado, a gente está na loja às 4 horas da manhã para fazer a produção diária, porque nós somos só 3. E a gente encerra às 17. Então, é uma carga horária bem exaustiva. Bem estendida. Hoje eu falar assim para o nosso cliente, eu não vou conseguir socorrer uma grávida meia-noite, porque eu vou estar já no segundo sono para poder acordar no dia seguinte. Mas tudo que tiver ao nosso alcance, a gente faz. Faz pelos nossos clientes, porque faz o diferencial. E a gente trabalha muito lá também, Lúcia, a questão do
ser humano mesmo. Você entender a dor da pessoa. Se a dor dela, ela vai ser sanada com um brigadeiro de uva, surpresa de uva que a gente vai fazer, a gente vai fazer o brigadeiro de surpresa de uva. E um dos nossos diferenciais são esse. O cliente foi lá na loja hoje, ele tem lá para mais de 8 opções de bolo para escolher. Mas não tem aquele que ele estava com vontade. Ó, Lúcia, posso tirar seu pedido para amanhã? E acontece também do cliente chegar de manhã, aí o Andrei pegar e falar assim, ó, fica aqui na frente que aí eu vou bater o bolo, porque os caseirinhos quem bate é o Andrei e eu faço a parte de confeitar. E aí a gente sempre atende, procura não deixar o cliente sair frustrado da nossa loja. Essa palavra frustração é o que menos a gente quer. A gente entende a dor do cliente. E o problema do cliente não é um problema dele, é um problema nosso. A gente tem que resolver. Porque a gente quis abrir as portas da confeitaria Dono do Pedaço para atender a todos, sem distinguir ninguém. Então, se teve um feedback negativo, entenda o cliente. Entenda o seu cliente, porque a gente trabalha com produto artesanal. É, o único produto que a gente tem lá na nossa loja que não é artesanal, de recheio, é só a Nutella, porque não tem como. É um produto que quem gosta, gosta. E tem que ser aquele sabor. Ah, Luiz, dá para fazer creme de avelã? Dá para fazer, no curso eu aprendi. Mas, particularmente, eu não gosto. Eu prefiro a marca. Tem marcas, galera, que ela marca mesmo. Já é o nome, é a marca que marcou. Nutella, para quem gosta, é Nutella. E aí é sobre isso, né? Nossa, muito, muito, muito legal. Muito legal mesmo essa questão da cliente meia-noite pedir um bolo de cenoura. É, foi. Parabéns, foi parabéns até, mesmo. Essa foi mais surreal. Essa respondeu mais a pergunta que você fez do que dessa do ocorrido que teve da... Mas, bom, são situações que acontecem. Então, a gente tem que estar preparado. Porque a gente vai lidar... Hoje é um dia, amanhã é outro. Então, o que você viveu hoje, você não vai viver amanhã. Amanhã são novos desafios. Mas nunca desista de nada, né? Porque é como eu falo, vamos matar um leão por dia, né? Era o que eu ia te perguntar. Empreender sempre foi doce ou tem dificuldades? Empreender tem suas dificuldades. Mas eu ainda enxergo pelo lado mais doce. Porque eu não vou falar que eu vou estar sendo hipócrita se eu falar que é 50-50, não. Eu vou colocar 70 doce e 30 dificuldade. Acho que um dos maiores desafios de empreender é você tem que estar 100% certo e conhecer tudo, dominar o que você faz. Procura o conhecimento. Se está faltando algo, seja humilde e vá buscar o conhecimento para você ficar os 100%. Porque você não pode ser 70%, você não pode ser 99%. Para o seu cliente, você tem que ser 100%. Porque a confiança que você vai transmitir para ele é o que vai te trazer um resultado trazendo outras pessoas, que aí você vai ter a resposta. Olha, executei um trabalho bem feito. Quando vem uma indicação, olha só, a Lúcia, ela, voltando o que ela falou ali anteriormente, a Aline, né? Sua cunhada? Lili. A Lili, que é cunhada da Lúcia, ou seja, a Lúcia já veio por indicação da Lili. Foi. Que a Lili veio por indicação de outra pessoa. Então, para nós, isso é muito engrandecedor. Esse é o resultado de um trabalho de excelência. Você ser indicado. Então, para você ser indicado, você vai ter que ser transparente, você vai ter que ouvir sempre, indiferente de segmento, que isso indifere. Hoje eu estou tendo essa oportunidade de ter esse bate-papo com uma empresa que tem 30 anos no mercado. Eu sou um bebezinho, eu tenho 2 anos e meio de loja. Então, como empreendedor, ter 2 anos e meio e estar tendo essa oportunidade de vir ter esse bate-papo, conhecer, ter um conhecimento, né? Porque para mim aqui agrega muito em valores. Todo conhecimento. Ah, Luiz, mas você está falando da New Connect, que é cosmético. Nós vivemos hoje na tecnologia. Empreender é um segmento. Empreender, Luiz, é um segmento, exatamente. Empreender é um segmento. A dor de um é a dor do outro. Não tem jeito. E aí, só para complementar, a maior dificuldade é só a questão de mão de obra qualificada, que eu sempre pego nessa parte, mas nunca desisto. Acredite em pessoas. Da mesma forma que acreditaram em mim lá atrás, no meu primeiro trabalho, com 14 anos,
Eu acredito que vai aparecer pessoas com potenciais para auxiliar, para fazer melhor do que o Luiz empreendedor hoje, melhor do que o André empreendedor, e aí sim ser uma tornar-se uma equipe de milhões, como eu costumo falar. Olha, galera, na nossa vitrine de milhões tem Falbovo. Então, isso é muito, muito gratificante mesmo. Sim, isso é ótimo. Me fala uma coisa, essa questão, beba sua água. É, essa questão que você, dos detalhes, né, de enriquecer a experiência do cliente com detalhes, com essas pequenas surpresas, com esse amor que a gente enxerga, né, em tudo aquilo que vocês fazem. De onde foi que veio? Foi um curso? Já não, já estava dentro do Luiz. O que que foi? Não, essa pergunta é bem legal, Lúcio, porque desde quando eu pensava em empreender, sempre vinha na minha cabeça um buffet, ser dono de buffet ou dono de floricultura, porque eu sempre tive um amor gigante pelas plantas. Então, quando eu Tamo vi. junto, amigo. Amo. Sempre tive um amor gigante. Tive, não tenho. Eu aprecio as árvores quando passa na rua, parece um doido. Olha aquela árvore como tá linda, olha o espaço. Eu também O passo, André olha assim para fico, mim, olha não. as flores no meu caminho. Ele fala, não acredito, você sabe o nome dessa árvore? Se sei o nome, quero ter uma dessa calçada de casa. Muito legal. Então é isso, a gente perceber os pequenos detalhes. É pequenos detalhes que a gente percebe. Olha, é só uma árvore, mas quanto tempo está sem chover e aquela árvore precisa de uma gota de água para manter ali as folhas verdes? Então é sobre isso mesmo, a gente se apegar aos pequenos detalhes. Ah, é para mim, tem pessoas que falam assim, não, tem pessoas que chegam na loja e falam, eu quero só o bolo mesmo, me dá o bolo na mão. Não gasta embalagem. Mas é para você, é um padrão nosso. É porque se eu não pôr na embalagem, eu não vou conseguir escrever. Então, isso é nosso. E aí faz a diferença, porque a pessoa vai olhar. Ela fala assim, caramba, dali eu. Muitas das vezes o bolo pode estar ruim, mas ela volta porque teve a escritinha. Muitas das vezes ela vai pensar, não, o bolo não estava legal aquele dia, o bolo de laranja. Ah, porque a laranja eu acho que estava azeda, não veio com tanto caldo, não ficou legal. Porque pode acontecer, é um bolo artesanal. Por isso que a gente sempre pede o feedback dos nossos clientes. Que a gente não quer só vender o bolo por uma vez e ter os nossos clientes lá pela satisfação. De ter um bom café, recepcionar as pessoas que eles vão recepcionar com aquele bolo, ou se auto-se recepcionar também, se satisfazer comendo aquele bolo. Então, esses detalhes, no meu ponto de vista, faz muita diferença. Eu amo chegar num lugar e ser acolhido com uma embalagem, com uma sacola melhor. Sabe? Eu acho que faz muita diferença. A caixa, os clientes questionam, nossa, essa caixa vai. Sim, a caixa vai para o lixo, o custo dessa caixa é R$ 7,90, mas eu não posso entregar o meu produto de qualquer jeito. Ele tem que ser um produto que o cliente ele vai receber, vai falar, poxa, olha só, vai para o lixo, mas a empresa ela se preocupa. Que aí vem, ele bate uma interrogaçãozinho na cabeça. Olha, existe uma qualidade nesse produto, porque olha só a embalagem que está dentro. Tomara que ele seja tão bom quanto a apresentação que ele chegou para mim. E aí é dessa forma que a gente sempre enxerga, né? Mas isso dentro de você ou você fez algum Não, curso? nunca cheguei a fazer curso nenhum. Olha Eu só. sempre aprendi por, sabe, você querer mesmo, ter curiosidade, até a questão de fazer laço. Tem uma história bem legal que lá atrás eu aprendi com uma conhecida, que ela chama Ila. Ela ensinou que ela fazia arranjos e muito artesanato. Ela ensinou a gente a fazer tranças com essas fitas de cetim e esses laços, aqueles laços de floricultura. Aí na época eu até falei, olha, já tá aparecendo o caminho para floricultura, mas não foi o caminho, foi totalmente ao inverso. E aí eu comecei a fabricar esses laços e as fitas para vender para a loja que tem de embalagem lá no Carmela, que chama Pleurin. No início da loja, a loja estava bem no início. Aí eu fazia esses laços e as tranças, colocava nessas embalagens transparentes e levava lá. Oi, dona Edileuza, a senhora aceita comprar? Que aí eu aprendi a fazer, ela via bonito. E por um bom tempo ela comprou esses laços e as tranças. Olha E só. aí ali já sempre teve esse empreendedorismo mesmo, sabe? É você se reinventar, criar. Mais uma vez eu vou falar,
busca o conhecimento, aonde que eu estou falhando que eu não estou conseguindo desenvolver um bom resultado, aonde que eu estou falhando que eu não estou conseguindo apresentar o meu produto de uma maneira que o cliente compre a ideia que aquele produto é bom. Porque chega clientes na loja, pergunta a receita do bolo. Eu não vou falar. Por que que eu não vou falar se o cliente está com uma ferramenta que leva ele para a receita? Dá o passo a passo. Aí parte o egoísmo, né? Não, a gente não pode ter esse egoísmo. Eu vou te passar a receita todinha, mas já passe também na sequência que vai consumir o seu tempo, você vai gastar o insumo. Aí se não der certo, esse bolo ele vai ser descartado, você perdeu o dinheiro em dobro. Aí você vai bater aqui na minha porta e vai falar: Luiz, me dá um bolo de milho, é R$ 22, mas tá aí mais barato. Muito legal, muito legal. Você falou um pouquinho aí, já deu um spoiler sobre a loja em Arujá, mas a minha pergunta aqui é o seguinte: quais são os seus planos para o futuro do dono do pedaço? Pro futuro, muito bom. No futuro eu vejo pelo menos eu ter uma equipe formada. Esse é o meu maior Sua desejo maior dor hoje? hoje, a minha maior dor, montar a minha equipe da primeira loja. Quando a gente tiver com a loja aqui do Triunfo redondinha, falar, eu tenho uma boa confeiteira, um bom confeiteiro, tenho uma gerente na loja, porque a gente tem tô desenvolver gerente, mas não conseguimos ainda, mas não é impossível. Já fica a dica aí, já é um spoiler, galera. Tem experiência na área, tem esse feeling no sangue de falar assim, ó, eu quero ser gerente da loja Dono do Pedaço, eu quero ser um dos confeiteiros ou confeiteira da loja do Dono do Pedaço, com visão futura de ser futuros sócio, não ser só um CLT, mas ser futuro sócio. Então, se tem essa visão, pode estar chamando a gente no privado, que a gente marca uma reunião para a gente conversar sobre planos futuros. Porque um dos maiores desejos nossos é isso. Primeiro, alinhar a primeira equipe, para não dar. Como é que fala aquele ditado? Dar No pé. um tiro no pé. Porque também não adianta, é que nem eu falei no início. Abrir portas, todo mundo consegue abrir, mas mantê-la aberta com excelência é para poucos. É para poucos. E a gente não pode deixar a ansiedade tomar conta da situação e você perder. Talvez um pouco que você tem ali para investir, você perder e depois ficar numa dificuldade maior, né? Então tem que planejar bem. Legal. Minha próxima pergunta está relacionada. Como você treina e motiva a sua equipe para manter o padrão de excelência? Ah, isso é legal. Eu sou muito de feedback, é o tempo todo. Eu acho a equipe é um casamento, porque a gente acaba passando mais tempo no trabalho do que na própria casa. Sim. Então é um casamento. Ah, a gente tem que entender a dor, Luiz, do funcionário, a dor daquele colaborador. Não, não é que tenha que entender a dor, mas você passa a maior parte do tempo com ele. Por que não você dar um feedback, entender aquela dor daquele momento, para poder suprir? Porque eu acho que o diálogo, ele faz muita diferença no dia a dia. Eu chego a ser até chato, porque eu fico muito diálogo, eu dou ideia, eu coloco ideias de sonho, falo assim, ó, porque um sonho, ele tem que estar no papel. Você coloca ele no papel, coloca ele na frente de um lugar que todos os dias você vai passar por ali, seja a porta do guarda-roupa, seja um espelho, a porta do quarto, para você lembrar todos os dias. Olha, eu tenho aquele sonho. Eu tenho aquele sonho. Ele está no papel. Aí ele vai sair do papel quando você ficar ali mentalizando, mentalizando, mentalizando para que ele saia. Então eu impulsiono muito. Coffee break é muito importante você fazer coffee para reunir as pessoas. Uma comemoração de aniversário é super importante também. No nosso caso, chega a ser mais fácil porque nós estamos em menos pessoas. Mas para empresas grandes, hoje a gente tem o privilégio de atender empresas do bairro em Arujá também, que compra os nossos bolos, as nossas delícias, para confraternizar com seus funcionários. Então, para nós, esse é mais um testemunho de um resultado muito bem feito por nossa parte. E tudo isso porque todos os dias a gente entrega o nosso dia a Deus. Porque é como eu falei desde o início, ele vai ser sempre a nossa única certeza se vai dar certo ou não. E se não der certo, não desista. Persista, vá para cima.
Procure os pontos onde a gente falha para a gente poder recomeçar de novo. Oh, maravilhoso. É, você falou a respeito de sonho, né? Aqui dentro da New Connect, a gente sempre quando vai poder apresentar ali o nosso projeto, a gente fala um pouquinho para o nosso consultor sobre a importância do sonho. Porque não faz o menor sentido se não houver um sonho. Porque se você não tem um sonho, você tá chovendo, hoje eu não vou. Tá calor, hoje eu não vou. Você tem sempre motivos para desistir. Agora, quando você coloca o seu sonho à frente de tudo, você entende o porquê que você luta todos os dias, o porquê que você acorda todos os dias, o porquê de enfrentar o sol, o porquê de enfrentar a chuva, o porquê que você tem de enfrentar pessoas maldosas. Porque antes da gente iniciar o nosso bate-papo, estava conversando com o Luiz e ele disse o seguinte: quando ele estava mudando aqui para a avenida, já tinha o dono do pedaço numa rua lateral e mudou aqui para a avenida. Uma pessoa passou e disse o seguinte: não vai dar certo. Imagina se ele não tivesse cristalino aquele sonho na cabeça dele. O que que iria acontecer? Então, consultor, pessoas que estão nos assistindo, não é balela, é mais do que verdade. Se você não coloca o seu sonho à frente, se você não identifica o seu sonho todos os dias, você não sabe pelo que você luta. Então, é super importante. Coloque os seus sonhos à frente e entenda pelo que você batalha. E batalhe todos os dias buscando aquilo que é melhor para você e para sua família. E olha que isso eu tô, ó, não vou dizer que tô careca de falar, porque não tô. Tô cheia de cabelo, graças a Deus, e ao New Skin, né, que ajuda muito. Então, não tô careca de falar, mas, mais uma vez, vocês não estão ouvindo isso somente de mim. Mas o nosso convidado... E a gente combinou, Luiz? Não. A gente não combinou, tá vendo? E ele falou a respeito da importância dos sonhos. Isso é muito legal. Posso só fazer mais uma coisa? Claro. Só para complementar, nós falamos, foi muito legal assim, o convite por sua parte, Lúcia, porque dificilmente eu estou ali no balcão na frente. E justamente nesse dia que você esteve lá na loja, eu estava e eu tive o privilégio de te atender. Foi. Da mesma forma que eu acredito muito da maneira que o André ia te atender, te atenderia também. E me com atendeu as outras vezes. Exatamente. E aí, na hora que voltou, tinha um outro cliente na loja. Aí você falou assim: aceitaria o convite? Eu falei assim: eu não pensei duas vezes. Eu peguei tão de surpresa. Eu falei assim: por que não? Porque, voltando à questão de sonho, é sobre isso. Eu sempre sonhei. Então, se hoje Deus abre as portas de pessoas como a New Connect de 30 anos me convidar para um bate-papo, vou ter agenda, vou ver minha agenda. Não, na hora eu falei, verifica sim, quando der. E aí, hoje estou aqui, tendo esse bate-papo e compartilhando um pouquinho da minha trajetória de vida. Que tudo que a gente fala aqui são coisas que a gente vivencia no nosso dia a dia. Não são coisas que a gente pensa em fazer ou tá lá no papel para um futuro. Não, são coisas que aconteceu na realidade e acontece no real no nosso dia hoje. Ah, muito legal. Tem algum doce em especial dentro do dono do pedaço? Aquele que você diz é o meu xodó? Ah, o meu xodó mesmo é o carro-chefe, que é o bolo de milho, que foi por onde nasceu as ações sociais. A ação social, ela nasceu com o bolo de milho e o bolo de laranja, que é os famosos bolos de vovó, né? Uhum. É aquele bolo que num café da tarde, em um sítio, numa casa de vó, não vai faltar. É um dos mais práticos. Então, tanto que esses são os que não faltam na loja. Todos os dias tem no nosso cardápio. E eu, particularmente, eu amo todos, que eu gosto do dom de criar mesmo. Pegar, inventar e tá lá criando. Só que aí a gente aposta nos bolos que o cliente aceita, né? Tem criações que elas são frustradas. Você faz, aí fica lá na vitrine 2 dias, aí ele já tá perto do prazo de validade, vai pra onde? Vai pra um mimo. Então, a gente não coloca ele de volta na vitrine, né? Uhum. Eu digo para você, produtos aqui dentro da New, quando a gente vai fazer criação de algum produto. Tem perfumes que eu amo de paixão. Não vende de jeito nenhum.
Tem perfume que eu detesto, vende feito água. Então, às vezes, não é sobre aquilo que a gente É. quer, né? Aí você entender aquilo que o outro quer. Então, isso é super importante. Falamos aqui do seu bolo especial, da motivação. Fala qual é o seu arroba, para a galera seguir você. O meu arroba é o dono do pedaco oficial. Maravilha. O Júnior também depois vai colocar na telinha para vocês seguirem aí, vem tomar um café com o Luiz e Isso ganhar mesmo, aquele galera. bilhetinho que eu tenho Vem conhecer certeza. nosso espaço e vivenciar essa experiência que a Lúcia teve, que a Lilian teve e que os nossos clientes têm. Para nós vai ser uma imensa satisfação receber cada um de vocês aqui no nosso espaço. Ó, eu sigo e às vezes eu acho muito legal ali nos stories o bolo de chocolatudo, não é chocolate, viu, gente? Não é é o chocolatudo. Olha, ali já tá rolando, que legal, ó. Vocês já estão podendo ver aí um pouquinho das delícias do dono do pedaço, muito legal. E o bolo chocolatudo, o bolo brigadeirudo, o copo da felicidade, o copo da felicidade. Copo da felicidade. Né? Maravilhoso, maravilhoso. Aproveitando que vocês mostraram, estão mostrando um pouquinho dos nossos status, falar, galera, não tenha vergonha, eu era super tímido. Coloque sua carinha, porque o produto que você está vendendo é o seu pão de cada dia. Então coloca sua carinha. No início, muitas pessoas falavam para mim: você posta muitos stories, você aparece muito, você fala muito. Só que eu costumo falar. No time que tá ganhando, não se mexe. A gente mexe no que não tá dando resultado. O que não deu certo, a gente mexe. Agora, o que tá dando certo, a gente continua do mesmo jeito. Eu não posso, eu, Luiz, confeiteiro da confeitaria, o dono do pedaço, o empreendedor, deixar de mostrar minha carinha 4 horas da manhã, sendo que esse store, simples store que eu faço, ele impulsiona alguém. Nós temos testemunho de clientes que fala, os seus stories me impulsiona. Quando eu acordo, eu abro o celular para ver os seus stories. Isso para mim vale mais do que dinheiro. Vale mais do que o faturamento diário, o faturamento do mês. Porque a gente está salvando vidas, a gente está ajudando vidas. É Olha, sobre isso, olha só, vai virar, vai clarear não, na mente, né? eu tô aqui maravilhada com tudo, porque assim, coisas que você trouxe que são essenciais para o nosso negócio, para venda direta. O sonho. Você falou a respeito disso, sem sonho não dá para ir para lugar nenhum. Então, isso é muito legal. Você falou sobre a excelência de colocar o detalhe, de colocar o cliente em primeiro lugar. Isso é maravilhoso. E outra coisa que você pontuou. Não é ninguém que tem que falar do seu negócio, é você. Sim. Então, não fica com vergonha, vai lá, mete a cara, apresente o seu produto. E se o seu produto for o bolo, tá tudo certo. Se for o brigadeiro gourmet, tá tudo certo. Se for o seu produto for a New Connect, tá tudo certo. Mas se faz necessário que você entenda que o seu negócio é o seu negócio. Pode deixar só mais uma dica? A Ou minha mais uma? próxima pergunta. A minha próxima pergunta não. É, a gente queria ficar aqui a tarde toda. Qual o conselho que você dá para essa galera que está nos ouvindo? Então, Aquela. isso, você fica à vontade, hein? Tá. Não estou dizendo que você não tem tempo, não. Fique à vontade para dizer o que está no A seu Lúcia. coração. Você falando, você veio na mente. Muitas das pessoas têm esse bloqueio. É o bloqueio de, ah, eu até é um bom vendedor, pode se tornar um bom empreendedor, porém tem um bloqueio de colocar a imagem adiante. Faz um treininho, vai para frente do espelho e conversa com você mesmo. Porque aí você começa a enxergar que você é capaz. Então, conversa com você mesmo. Deixa esse medo, deixa a insegurança de lado, porque você é capaz. E aí você vai ver que tudo vai mudar. O resultado vai ser diferente. Mas aí busca o resultado e coloca uma meta. Se você tem meta no seu trabalho, coloca uma meta pessoal, gente, porque a gente não consegue realizar esses sonhos se a gente não tiver as duas metas. Primeiramente, a meta pessoal e segundo, a meta profissional, porque elas andam em conjunto. Então, ame sempre o que você faz. Ame sempre o que você faça. Faça com excelência.
não tá dando certo, busca auxílio de quem tá fazendo melhor do que você. Olha, Maria, João, me ensina aqui, ó, tô falhando nesse aspecto. Ó, mas eu tô bom nesse daqui, eu vou te passar, vamos trocar os conhecimentos. Eu vou te passar esse conhecimento e você me passa esse, que eu tô com necessidade. Vai em busca da sua necessidade, porque isso vai fazer um bem pra você mesmo. Tá bom? Essa é a dica que eu deixo. Nunca desista de nada, sempre lembre lá da essência lá atrás. Todas as dificuldades que a gente passa lá atrás, quando a gente estiver passando num perrengue, você lembra. Não, lá atrás era pior. Hoje, isso daqui que eu estou passando é fichinha em vista do que eu passava. Então, bora, ergue a camisa, meu amigo, e vai para cima, porque vai dar certo. Olha, é muito isso. Legal. O Luiz sempre foi assim, sem vergonha com as redes sociais? Não, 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 não. Não. Eu nem sem tinha. Vergonha, brincando, tá? Não, eu nem tinha, não tinha essa conexão. Mas essa conexão, ela nasceu por conta do acolher mesmo o cliente. Eu sentia necessidade na pessoa, a pessoa gostava. Aí eu olhava assim, eu falei assim, nossa, esse neguinho feio, o bichinho feio. Mas eu falei assim, o que a gente acha da gente, muitas das vezes a gente tem um medo, um bloqueio com a gente mesmo. Mas o outro não acha, o outro se agrada com aquela situação. E não é sobre a gente agradar a todos, porque também a gente não pode sair atirando para todos os lados. A gente vai selecionar, sim, tem que ter um caminho certo, um público certo, porque senão não existiria inúmeras funções, não existiria inúmeras profissões, né? Então, a gente tem que buscar qual que é a nossa direção. Busque a sua direção. Não fique olhando a direção do que está do seu lado esquerdo, do que está do seu lado direito. O que importa vai ser a sua direção. Porque lá na frente, quem vai ter o resultado vai ser você. Então, a gente pode se espelhar sim. Vamos se espelhar um pouquinho no conhecimento. Eu hoje levo o conhecimento aqui da New Connect, com esse bate-papo agradável que eu tive hoje nessa tarde. E aí, eles vão ficar com um pouco do conhecimento do Luiz, o bate-papo que teve o conhecimento. Então, vocês percebem que é uma troca. É uma troca. Só que aí cabe cada um querer agregar algo para si ou não. Porque aí vem o ditado. Muitas das vezes tem pessoas que preferem só ouvir, ouve, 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 entra no ouvido e sai no outro. Aí tem outros que falam, nem que agregue 5% do que foi falado, alguma coisa vai sair positiva dali, né? É, muito legal. É aquilo, Newcast, um podcast voltado para empreendedorismo. O nosso objetivo é trazer aqui histórias reais de pessoas reais, né? Então, para você se identificar e entender que, muitas vezes, a sua dificuldade ela foi a dificuldade do outro, que está alcançando sucesso, que já chegou lá ou que está trilhando esse caminho. Uma coisa super importante que o Luiz falou agora no conselho, se você não sabe o que fazer, procura o conselho de quem sabe. Olha, eu estou lendo um livro, gente, que chama O Homem Mais Rico da Babilônia. E eu aconselho, leiam, muito legal. E uma das coisas que fala nesse livro, o cara tem uma renda extra lá, ele gerou uma renda extra, e ele resolve investir em joias. Só que a pessoa para quem ele dá este dinheiro para investir em joias não é um ourives. É uma pessoa, eu não me lembro exatamente, mas é uma pessoa que não tem nada a ver, de um segmento nada a ver. Vamos dizer o seguinte, vamos dizer que ele seja confeiteiro. É como se eu entregasse o dinheiro que eu tenho de reserva para um confeiteiro investir em joias. O que um confeiteiro entende de joias? Né? Um confeiteiro não entende de joias. Um confeiteiro entende de confeitaria. Então, se você precisa de um conselho para o seu segmento, vai na pessoa certa. Não vai pedir conselho de joalheria para confeiteiro. E não vai perguntar para o dono da joalheria como é que faz um bolo. Não vai dar certo. Então, busque os mentores que você precisa dentro daquilo que você acredita. E seja um sem vergonha. Bota sua cara na internet para falar sobre o seu negócio. É o seu negócio. E quando estiver difícil, faz sabe o quê? Lembra do seu sonho, daquilo que te guia, daquilo que te motiva. Luiz, foi incrível ter você aqui nesse bate-papo. Nós da New Connect agradecemos muito. Quero dizer para você
que os seus produtos são incríveis, a sua postura é incrível e eu já amava o dono do pedaço. E hoje, amo muito mais. E quero dizer, hein, gente, descobri o nome dele faz pouco tempo. Sabe como é que eu chamava ele? O dono do pedaço. Era assim que eu chamava ele. Ah, o dono do pedaço. Como é o nome dele? Eu ainda perguntei pro Júnior outro dia, como é o nome dele? Ah, eu não sei, é o dono do pedaço. Acabou, ainda tudo certo. E eu amei também esse nome. Ah, antes de finalizar, conta pra gente por que esse nome? Eu esqueci de perguntar isso. Por que o dono do pedaço? Isso, olha lá, verdade. Na lata. É, quando nasceu o nosso Instagram, nós fizemos uma enquete. Colocamos 3 ideias de nome. Fizemos uma junção do meu nome com o da minha mãe, que foi Marilu, mas aí não foi legal. É, Ludus Bolo. E o dono do pedaço, por conta da novela da Globo, que é da Maria da Paz. É, aí a enquete foi a mais votada, a do dono do pedaço, né? E teve um fato bem legal. Que a Maria da Paz era quem fazia, era a Juliana Paz. A Juliana Paz. Ah, olha, não lembrava disso. A Juliana Paz. Que legal. E aí teve um episódio bem legal, vou falar rapidinho, tá? Foi agora em janeiro desse ano, que eu fiz um contato com a nossa empresa de maquininha, que é da Stone. E aí caiu na central do Rio de Janeiro. Aí a atendente, Jéssica, e ela perguntou, posso fazer uma pergunta? Me desculpa, mas se você não quiser responder, por que o dono do pedaço? Aí na hora que eu falei que foi uma enquete e escolheram o dono do pedaço por conta da novela, aí ela perguntou assim, nossa, eu sou fissurada em novela, eu amo novelas, acompanhei essa todas, não perdia um capítulo. Aí, pois, ela mandou um Sedex com os encartes da novela, com umas mensagens calorosas que do dono do pedaço nosso cliente recebe. Pra mim, aquele dia foi mais do que emocionante. Eu tenho isso guardado, vai ficar guardado pro resto da minha vida, porque ela comprou, nem me conhece, comprou essa ideia. Então fica essa dica, galera. Olha como as pessoas, mesmo se conectando por telefone, é possível a pessoa ela te mimar à distância sem nem te conhecer. Mágico. Olha como a gente surpreende, é mágico, né? É. Foi surreal. É, eu tenho esses encartes, numa outra oportunidade, se for na loja, eu faço questão de te mostrar. E eu preciso até fazer uma postagem bem legal para deixar no Instagram para compartilhar com todos os nossos clientes também. Maravilhoso. É isso, aí nasceu o dono do pedaço. Aí eu ficava, será que vai dar certo? Porque era Maria da Paz era a dona do pedaço. Aí o dono do pedaço, aí vamos que vamos. E aí, tá aí. Obrigada, Luiz. Foi incrível. Foi incrível demais. Valeu muito esse bate-papo. Eu tenho certeza que vai agregar na vida de muitas pessoas. Não só dos consultores da New Connect, mas na vida de muitas pessoas que desejam empreender e empreender com excelência. Parabéns pelo dono do pedaço. Obrigada, viu? Obrigado por me dar essa oportunidade. E, galera, eu tô saindo daqui com os produtos da New Connect. Então... os feedbacks vão existir futuro, porque para mim foi surreal participar desse bate-papo e receber esses feedbacks que eu recebi hoje. Muito legal. Desde já desejo todo sucesso para as pessoas que acompanhar esse podcast nosso da New Connect com o dono do pedaço. E que nem eu falei, se for 5% que vocês absorvam do que a gente, desse nosso bate-papo, show de bola, você já tá no caminho certo. E não deixe de acreditar em você. Beijo no coração de todos. Ah, maravilha, galera. Obrigada por mais um episódio incrível do Newcast, o podcast mais bonito do Brasil. E nos vemos na próxima terça-feira. Tamo junto!